não está terminado, né? Aí, ainda não. É, mas, aí, se pensa, a gente fala tudo, né? Se vê que é uma mulher. Será que é uma mulher? É por causa do cabelo, do vestido, né? Eu acho muito interessante a forma do pessoal se expressar, assim como no microfone, na tinta, no spray, né? Eu acho muito legal isso. Quando eu comecei no grafite, na verdade, eu já vinha com formação de artes plásticas, né? Que era o desenho e pintura em tela. Só que eu vi assim que a pintura em tela, hoje em dia, aqui no Brasil, é meio complicado, né? Você simplesmente faz ou para deixar na sala, ou para dar de presente para algum colega, né? E o grafite, o campo de visão é muito maior, gente. Você está pintando, vem e para, pergunta, começa a colher informações de você como grafite, né? Artista, na verdade, foi a minha sobrinha de 3 anos que me deu. Aí, fazendo uns cálculos assim, saiu meu nome e meu sobrenome, Maria Marta da Silva, né? Aí saiu uma artista. Aí eu comecei a assinar como uma artista os meus trabalhos, entendeu? Salve aí, vamos estreitar chegando, certo? Salve Mauá, salve do rap. Assim, no chão de quarto, certo? Pode crer, chegando assim, Mauá, de São Caetano diretamente. Eu, por esse pão pra comer e esse chão, onde o desalento cresce junto à construção. Vontade de colar em ordem deixada por um cordão de samba que nos mostra a união. Ele já foi muito marginalizado, né? Ele vem de uma bagagem onde que os rappers mais antigos eles lutavam mesmo, porque essa liberdade de luta foi justamente para tirar o entulho que era mesmo do preconceito racial, era o preconceito, todo tipo de discriminação, onde o pobre era oprimido, o negro era oprimido, as pessoas sem que o sistema mesmo oprimia e depois discriminava. Então o rap antigamente veio muito disso, e ele ainda é disso. Só que é interessante você ver que hoje a gente ainda repete coisas que foram repetidas há 20 anos atrás pelos primeiros rappers que estouraram no Brasil, e muita gente ainda não aprendeu como funciona, como que as coisas são. Você se pergunta o que aconteceu com tanta mudança que eu posso ter feito. Minha vida mudar desse jeito, só me vê sorrindo, louvando a Deus. Antes eu passava e o povo me olhava, já me criticava por um maloqueiro. Não quer fazer nada, só fora de casa, na madrugada, o tempo inteiro. Hoje as coisas mudam de figura, ando nas ruas, mesmo calçado, mesmo o povo falando de mim. Mas só que agora eu sou da risada. Ele diz que é crente, mas acho que mente, porque ele não usa o terno e gravata, nem anda com a Bíblia debaixo do braço, ainda por cima com a roupa larga. Cristo é mais do que bombeta, é mais que calça larga, é mais que a melhor letra, é mais que a melhor casa. Bom, aquele que dá direção, estende as mãos, muda coração. Aquele que dá a visão e te dá a luz na sua escuridão. Muda a sua história, os planos, a trajetória. O choro, o pranto e vitória, segura nas suas mãos. Na cova calo leão, na prova és o seu chão. Na mágoa és o perdão, na sua fé é ação. O que aconteceu? O que aconteceu? Ah. O que aconteceu? O que houve tanta mudança, quer saber? Encontrei a Deus, encontrei a Deus, encontrei o caminho e me trouxe a esperança. O que aconteceu? O que aconteceu? Ah. O que aconteceu? O que houve tanta mudança, quer saber? Encontrei a Deus, encontrei a Deus, encontrei o caminho e me trouxe a esperança. Os bicos gelam, amarela, se espanta e chega da goela. Quando o nó se levante caindo por terra, pra cada 10, 3 só é o que prospera. O resto é Zé Povinho, louco de inveja.